Na dica do dia a dia desta segunda-feira, são 77 vagas de emprego. Lembrando que está disponível também a redação completa no meu Facebook, é o Facebook barra Jairinho da Notícia. E também no canal do YouTube, que é o Jairo Guilherme Silva. Vá lá, tem muitas reportagens e também matérias interessantes para você. No canal do YouTube, Jairo Guilherme Silva. Vamos às vagas desta semana com o subsecretário da Unidade de Desenvolvimento Econômico da Prefeitura de Americana, Tiago Guimarães, que é o diretor do PAT de Americana. Bom dia, Tiago. Bom dia, Jairo. Bom dia a todos os amigos da notícia. Mais uma vez agradecendo à Rádio Notícia pela oportunidade de estar divulgando as vagas de emprego aqui do PAT. A semana inicia com 77 vagas de emprego. Elas são ajudante de produção, ajudante geral, auxiliar de limpeza, desenvolvedor de produtos tecnológico, eletricista de instalação, encanador industrial, estampador, operador de guindaste. Uma vaga para cada uma dessas. Nós temos também duas vagas para porteiro, três vagas para costureira, quatro vagas para eletricista de manutenção predial e montador de andaime, oficial de manutenção civil, cinco vagas para ajudante de eletricista, oito vagas para caldeiro soldador, líder de manutenção civil e 30 vagas de vendedor externo e telefonia. Vagas para candidatos deficientes, nós temos ajudante geral. Ouvimos o subsecretário da Unidade de Desenvolvimento Econômico da Prefeitura de Americana, Tiago Guimarães, sobre as vagas de emprego para esta semana. Lembrando que são 77 vagas de emprego disponíveis. E a relação completa das vagas está no meu canal no YouTube e também no Facebook. O canal do YouTube, Jairo Guilherme Silva, e no Facebook, Jairinho da Notícia. Esta foi a dica do dia a dia desta segunda-feira.